Caso eu outra vez. Onde está? Obrigado, boa noite a todos. Boa noite a todos. Obrigado, obrigadinho, obrigado. Vamos pra aula, vamos ver esses feixes, ver se tá tudo bemzinho. Ande lá e ver se arranja um dia pro paizinho. Ande lá. Ande lá, ande lá. Ai, paizinho, nós estamos tão contentes que é tantas irmãs, é? Como é que eu consegui estas filhas todas? Eu vou-te explicar. Sabes, é que eu andava na compra e na venda da sucata por esse país fora e fartei-me fazer touradas. Mas sim, foi toureiro? Eu fui toureiro. Pois claro, fui toureiro. Oh. E ainda toureia? Bem, agora já não toureio, mas ainda sou aficionado. Ainda vamos trabalhar, vamos lá trabalhar, que a vida está difícil. Vamos trabalhar, vai embora. Vai, vai agora. Agora está boa. Está difícil, está difícil como tudo. Comprou um dia um espelho a uma bela madama. Já vendi um ferro velho para a ponte do Vasco da Gama. Certo jeito, a gente tem confiança. A cama não foi feita, o bebezinho Bragança. Vai a casa do freguês a qualquer hora. Eu não paro, seja noite ou dia. Compro tudo, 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 tudo. Até compro o cu da tua tia. Compro o cu da tua tia. Até que enfim que Portugal, Portugal chegou à lua. Meus senhores, isto é um pequeno passo para um homem, mas um grande salto para a humanidade. Tem graça que eu já o viste em Portugal qualquer lado. Não podia concorrer com a NASA, mas felizmente que o nosso governo criou a casa. Os Estados Unidos têm a NASA americana e nós temos a casa portuguesa, pois com certeza. Ah, senhora astronauta, e agora cantamos o hino? Pois claro, a chegada dos primeiros portugueses à lua merece que se cante o hino, que é assim. Com as rendas a subir, chihuahua, não ganho para o senhorio, chihuahua, andava aí a tenir, chihuahua, a gritar, tio, tio, chihuahua, mas a câmara ajudou-me, chihuahua, quando fui posto na rua, chihuahua, e de repente arranjou-me, e... Gostei muito desse bocadinho, mas... Não se importa de repetir. Não faz cócegas no umbigo. E de repente arranjou-me uma casinha na lua. Viva a casa portuguesa espacial, que acabou com a barraca em Portugal. Já está. Ótimo, muito obrigado. Ai. Não, foi. Olerim, olerim. Ela anda aqui, olerim, olerim. Mas vocês estão a pisar, porra. Ai, ai. Olerim, lolelo. Tem cuidado, tem cautela com as chamadas. Muitas bocas, tu vais ter que apanhar as bocas. E vais parar à prisão? Tchau, tchau. Não tenham medo que elas não mordem. Toda a mania que alguns automobilistas têm de deitarem tudo o que não querem dentro dos carros pela janela fora. É verdade, e quando eles abrem assim a janelinha e despejam os cinzeirozinhos e sem se importar que os automobilistas fazem atrás.
E depois atiram as cascas da fruta, depois atiram os garrafões de plástico, depois atiram aquelas fraldazinhas todas borradas dos bebés, só se na praia da estrada, e essas coisas todas, é verdade. Civilizados, muito civilizados. É o lixo, já vinha da lixar, tanta lixaria. É o lixo, sabe que tanta, tanta lixaria. É o lixo. Acabem lá com a lixeira. Isto é tudo uma questão de educação. É verdade, educação. Vocês já viram como é que vai as nossas escolas lá embaixo, hã? Oh, meu Deus. Uma escola portuguesa pisava. Vendedores de droga à porta. E a polícia que de tudo sabe. Não há nada a fazer. Isto é um caso perdido, é isso. Olha, não se importa, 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 não vai lá para baixo. Para lá com isso. Então, para. Astronauta. Diz, filha. Também vão construir hospitais aqui na Lua. Para que é preciso hospitais aqui na Lua, filha? Para acontecer a mesma coisa que acontece lá embaixo? Que os doentes morrem ali nos corredores com falta de assistência? Por acaso, esta merece palminhas, esta também é boa. Bom, ao menos aqui no espaço não há tanta poluição como na Terra. O ar é mais puro. O ar é muito mais puro. Mas não é. Ao menos aqui não há o buraco do ozono. Oh, filha, não é preciso o buraco do ozono. Então agora, já que nós chegámos à Lua, os portugueses chegaram à Lua, arma-se já aqui o grandíssimo buraco, que é para dar a sensação que estamos em casa. Porque não há nada que o português goste mais, que é de um bom buraquinho. É verdade ou mentira? Ai! O buraco do ozono é a cidade mundial. É muito mais pequeno que o buraco em Portugal. Dizemos a toda a gente que mora na nossa rua. Como aqui se vive bem, venham todos morar para a Lua. Ah!